Oi, pessoal! Vamos fazer hoje um bolo com farinha de arroz. É uma delícia esse bolo, então vale a pena você fazer. Vou colocar aqui no liquidificador dois ovos, clara e gema. Com esses ovos, eu vou colocar até um copo de açúcar, tá? Eu não enchi bem o meu copo, mas você pode colocar o copo cheio se você quiser. O tamanho desse copo é 240 ml. Vou levar para bater um minuto o ovo com o açúcar e já trago. Pronto, bati um minutinho para misturar bem. Agora vou colocar aqui meio copo de suco de laranja. Ou você pode substituir por água se você quiser. Vai dar 120 ml. Vou colocar aqui também uma garrafinha de 200 ml de leite de coco. Essa que eu tô usando é light, mas pode ser qualquer leite de coco. Vou colocar aqui então toda a garrafinha. Vou colocar aqui também em torno de 80 ml de óleo, tá? É um dedinho assim no copo. Use o óleo da sua preferência. Pronto, agora levo para bater mais um minuto e já trago. Agora, gente, já bati os líquidos, tá? Foi bem rapidinho. Vou colocar aqui um copo de farinha de arroz, aquela que você compra no supermercado. Vou colocar esse copo aqui e vou levar para bater. Pronto, gente, misturei o primeiro copo de farinha de arroz, é bem rapidinho, é alguns segundos só. E agora eu vou colocar o segundo copo de farinha de arroz e vou levar bem rapidinho para misturar essa farinha. Pronto, gente, misturei bem rapidinho. Ó, a massa vai ficar assim, bem líquida. É assim mesmo que eu preciso dela. Agora a gente vai colocar aqui o fermento de bolo. Vou colocar aqui uma colher de sopa cheia de fermento de bolo e vou misturar aqui. Você já pode pré-aquecer o forno a 180 graus uns minutinhos antes. Peguei aqui essa forma de bolo. Essa minha forma tem 21 centímetros de diâmetro. Untei ela só com óleo, mas você pode untar conforme você quiser. Vou colocar agora essa massa aqui. Pronto, agora é só levar para o forno. Olha só, gente, acabei de tirar do forno. Eu vou passar umas dicas para vocês bem importantes. Aqui no meu forno levou 40 minutos. A metade do tempo eu deixei a 180 graus e a outra metade a 200 graus. Se estiver acabando o tempo de forno, você notar que o bolo está muito branco aqui por cima, daí você levanta mais a temperatura, 230, 250, para que ele fique douradinho aqui por cima. Ou você usa o dourador nos últimos minutos. Agora é só esperar esfriar para a gente cortar essa delícia. Agora então, gente, só nos resta cortar uma fatia desse bolinho. Olha a situação dessa massa. Sem lactose, né? Que é o mais importante. Olha só, gente, essa delícia de bolo. Ó, massinha fofinha e gostosa. Tá aí a dica de hoje. Façam pra família que vai ser sucesso. Um beijo. E tchau, gente!